para fazer esse desenho mesmo, esses recortes. Que é uma alternativa à pedra, por exemplo, né? Isso. E claro. Aqui você aproveitou os paletes para fazer os lugares para descansar, para relaxar. Isso. E eu utilizei também os paletes para fazer esse painel, conchas de cozinha industrial para fazer com as plantinhas, plantar hortaliças no jardim. Hoje em dia os apartamentos estão pequenininhos, tem uma grade, aí coloca duas conchas, fica mais charmoso. Então é super útil e versátil.